sem propostas. Compradores não aparecem e usinas da empresa Lajinha agora vão a leilão. Mais cedo no mundo do crime. Número de adolescentes infratores no Brasil dobrou em 2016. E ainda, o uso da leitura na ressocialização de detentos. O projeto reduz a pena de quem se dedicar aos livros no sistema prisional de Alagoas. É agora no Em Dia com a Justiça. Olá! As usinas da empresa Lajinha, Trialco e Vale do Paranaíba, de Minas Gerais, agora vão a leilão. A audiência para a venda delas terminou sem propostas no Fórum de Coruripe. Estiveram presentes magistrados, representantes do Ministério Público, da massa falida e dos credores trabalhistas. Segundo o juiz Leandro de Castro, os recursos obtidos com a venda das duas usinas serão usados para pagar credores, a exemplo do Banco do Nordeste. Para se ter uma ideia, em 2015, as duas usinas juntas foram avaliadas em R$ 440 milhões de reais. O magistrado afirmou que agora deverá ser realizado um leilão. Um modelo híbrido de leilão pela internet, com presencial e inclusive com captação de interessados, de capital estrangeiro, essa é a nossa ideia. Porque são ativos muito valiosos e talvez não haja interessados no Brasil, mas com alguns grupos econômicos de fora do país, talvez consigamos realizar esses ativos. Segundo a promotora, a reunião, mesmo sem o recebimento de propostas de compra, foi positiva no sentido de poder conhecer os novos administradores da massa falida. É importante esse contato dos interessados com essa empresa que está realizando a administração, então foi muito proveitosa. E os juízes já anteciparam também que, dada a dificuldade dessa modalidade de alienação, de realização do ativo, ela será alterada. E eles já compartilharam tal informação com os interessados. Este advogado representa 200 credores trabalhistas. Ele disse que agora o processo deverá ser resolvido de forma rápida. Deixou transparecer que agora a massa vai evitar esforços necessários para vender as terras, os parques industriais e com isso conseguir saldar o débito trabalhista dos credores que desde 2008 praticamente, quando houve o pedido da recuperação, vem amargando o recebimento dos seus valores. A Corregedoria Geral de Justiça de Alagoas deve fazer um diagnóstico da realidade dos adolescentes em conflitos com a lei no Estado. A pesquisa pretende ajudar esses jovens, que a cada dia se envolvem mais na criminalidade. O número de adolescentes infratores no Brasil dobrou em 2016. De 96 mil, subiu para mais de 190 mil. Na capital alagoana, o aumento acompanhou essa preocupante estatística. O juiz Bruno Ascioli, da primeira vara criminal da infância e da juventude da capital, destaca que em Maceió, o crime de tráfico de drogas, seguido pela infração de roubo qualificado, são os delitos mais cometidos pelos jovens. Muitas vezes o roubo está até ligado à questão das drogas. E o tráfico cada vez mais crescente, porque os próprios traficantes eles procuram trazer os menores para participar, né, da associação criminosa. Cerca de 90% dos jovens que cumprem medidas socioeducativas no país são do sexo masculino, mas o número de meninas que cometeram algum tipo de delito vem crescendo. Em Maceió, o índice de jovens infratoras chega a aproximadamente 20% da totalidade. Antes, quase que a gente não ouvia falar de meninas praticando atos infracionais. Eram atos infracionais, quando praticavam, eram atos infracionais menos graves. Está preocupando porque eu percebo diariamente aqui que, principalmente em questão de tráfico e até de roubo mesmo, as meninas também estão começando a participar da prática desses atos infracionais. O magistrado analisa ainda que essa triste realidade é reflexo da ausência de políticas públicas desenvolvidas no Estado, principalmente em bairros periféricos, onde há maior incidência de crimes. Isso se deve principalmente à desestruturação familiar, associado também ao meio que esses jovens vivem, que normalmente são jovens de classe baixa,
E dentro desse, eles morando na periferia, estão muito mais próximos da criminalidade, eles acabam sendo cooptados ou praticar delitos, ou praticar atos infracionais, ou até mesmo para saciar vício de drogas. O Corregedor-Geral de Justiça do Estado explica que um cadastro que será desenvolvido em parceria com o Conselho Nacional de Justiça deve montar um diagnóstico da realidade dos adolescentes em conflito com a lei no Estado. É preciso que a gente faça um diagnóstico concreto, efetivo, acerca da quantidade, identificando quais são os menores que estão em situação irregular, quais são os menores tidos como infratores em todo o país. Então, a intenção do CNJ é cadastrá-lo, a fim de que as corregedorias estabeleçam prioridades no sentido da implantação de medidas para ajudá-los. Servidores do Poder Judiciário participaram de um curso motivacional promovido pela Escola Superior da Magistratura. Através de dinâmicas e das próprias experiências, eles puderam, com o intermédio da facilitadora Moacira Rocha, se autoconhecer e aprender técnicas para melhorar o crescimento pessoal e profissional. O objetivo maior é que as pessoas entendam que a nossa vida começa no final da nossa zona de conforto, que elas consigam promover mudanças na vida, mudanças, quer seja no âmbito pessoal, quer seja no âmbito profissional, principalmente, porque são servidores do Tribunal de Justiça. Em uma das atividades do curso, os participantes fizeram questionamentos e reflexões sobre diferentes momentos da vida. Para a servidora Raquel Ventura, a atividade prática já trouxe mudanças para a vida dela. Você tem que ter suas metas e, para conseguir suas metas, você tem que estar sempre motivado, acreditando no seu potencial, investindo na sua carreira, investindo nos seus relacionamentos pessoais, familiares. O escrivão Edvan veio de União dos Palmares especialmente para participar da capacitação. Ele conta que costuma participar de cursos promovidos pela ESMAL, mas revela que essa foi a primeira vez que o assunto em questão não era o universo jurídico. Foi bastante eficaz conhecer pessoas diferentes, conhecer os profissionais do Poder Judiciário, que a gente vem um pouco, mesmo participando do mesmo poder, mas um pouco distante. E a dinâmica aqui apresentada pela professora foi muito bastante para a gente conhecer o próprio eu e fazer um bom auto-feedback. Os 12 juízes recém-possados no Tribunal de Justiça de Alagoas participaram de um workshop sob media training. O módulo faz parte do curso de formação dos novos magistrados. Ao todo, serão 4 meses de curso e um total de 480 horas-aula. Media training consiste em passar técnicas, na verdade, que possam de alguma forma ajudar os juízes, já que eles vão estar no dia a dia, né, de como lidar com os meios de comunicação, não só apenas com a TV, que podemos dizer assim que é o que mais faz com que as pessoas fiquem mais com medo, porque mexe com a imagem visual, mas principalmente com rádio, com web jornalismo, ou seja, com os mais diversos tipos de meios de comunicação. O diretor de comunicação do Tribunal de Justiça de Alagoas, Michael Marques, destacou a importância dessa preparação dentro do curso de formação dos novos juízes. Historicamente, os juízes têm sido demandados pelos veículos de comunicação para conceder entrevistas, explicar decisões ou até explicar outros temas relacionados à questão jurídica. O grande objetivo aqui é fazê-los compreender que a diretoria de comunicação ela pode ser uma parceira do trabalho deles, para divulgar textos jornalísticos sobre algumas decisões ou também para orientá-los sobre como proceder diante da sondagem de profissionais de comunicação que trabalham aqui na capital ou no interior do estado. O módulo contou com parte teórica e prática de assuntos que são inéditos para a maioria. A gente precisa dar uma resposta à sociedade acerca das decisões que nós tomamos e aqui a gente está sendo preparado para isso, para se expressar para a sociedade de uma maneira clara, respeitosa e também ter esse trâmite com a imprensa, que para nós do direito é muito novo, né? Já que nós não somos treinados para isso. É importante essa aproximação do judiciário com a imprensa,
que no final das contas vai aproximar o judiciário da sociedade, a divulgação das decisões, da nossa atuação, das nossas dificuldades, é extremamente relevante até para o aperfeiçoamento da própria instituição. Foi implantado no sistema prisional de Alagoas um projeto que permite a redução da pena pela leitura. A medida já é aplicada em outros estados e a expectativa é que traga benefícios na ressocialização dos reeducandos. Ao passarem por esta porta, um novo mundo se abre para estes reeducandos. História, literatura, autoajuda e religião são alguns dos temas mais procurados pelo Rudy Ellen, pelo Cícero e pelo Jadielson. Os três atualmente estão cumprindo pena no Centro de Ressocialização e durante a jornada sempre encontram um tempinho para ler. E a quantidade de livros que eles já leram é de fazer inveja a muita gente. Já li cerca de 10 livros e livros de literatura muito bons. Como nós trabalhamos aqui dentro, tem mais tempo para poder ler os livros. Então chega na faixa de uns 80% dos livros. E já li, creio que mais de 40 livros, né? Eu sou um leitor voraz. Eu gosto muito da nossa literatura brasileira, de Jorge Amado, Machado de Assis, Graciliano Ramos, Érico Veríssimo. Cada um tem um gosto e estilo preferido de leitura, mas algo que eles têm em comum é a certeza de que os livros realmente podem transformar o ser humano. Além do conhecimento, traz muita a dinâmica do dia a dia para você poder resolver as coisas com mais atualidades. Quem lê se expressa melhor, quem lê escreve melhor, tem uma linha de raciocínio mais ampla. Ao todo, são mais de 4 mil títulos disponíveis para os reeducandos. E quer saber se tem alguém que já leu praticamente todos eles? Tem. Essa pessoa é o Roiland, um reeducando belga de 73 anos, atual curador da biblioteca. Lendo os livros, a gente vê modos de vida diferentes, a gente começa a pensar diferente. Aquele que não lê não alimenta o cérebro, precisa da leitura. Assim como estes 4 reeducandos com quem conversamos, todos os outros presos condenados de todas as unidades poderão agora ter um estímulo maior para se dedicarem aos livros. Eles poderão ler quantos livros quiserem, porém, para fim de remissão de pena, será um livro por mês, que terá direito a 4 dias a menos na pena. 12 meses, 48 dias, caso ele consiga ler todos os meses um livro para esse fim. Eu creio que isso vai acrescentar muito a nós reeducandos, a sociedade em si, e vai contribuir muito para o processo de ressocialização. A Secretaria de Ressocialização será responsável pela aquisição dos livros, que também poderão ser adquiridos através de doações. O Estado vai comprar os livros necessários, mas a questão da doação é bem recebida. Então, todas as entidades, todos os órgãos, parceiros públicos e privados que quiserem contribuir com o projeto, será bem recebido, porque a ideia é ter bibliotecas contempladas com vários livros em todos os presídios. Idealizador do Liberdade, o juiz José Braga Neto, titular da 16ª Vara Criminal e Execuções Penais, disse que esse projeto já é desenvolvido em outros estados e que deverá trazer diversos benefícios para os detentos. Fica 90% dos presos ociosos dentro do sistema prisional, sem fazer absolutamente nada. Daí vem a ideia sim, de aproveitar essas pessoas, esse tempo que eles têm disponível para a leitura. E aí sim, o principal motivo é a ressocialização pela leitura. E o incentivo é a remissão. A leitura é tudo. Se a gente não souber ler, entender, a gente não consegue fazer nada. Essa é a tese que eu sempre tenho. Então, nós temos que aprofundar cada vez mais na leitura, porque quando você começa a ler, você começa a abrir outros horizontes, começa a entender outras coisas de uma forma totalmente diferente. Então, ela é fundamental, desde o ensino médio mesmo, iniciante mesmo, até o superior e principal, nunca parar de ler. E o Em Dia com a Justiça desta semana termina aqui. Você pode acompanhar as notícias do Poder Judiciário Alagoano pelo nosso portal, no canal TV Tribunal do YouTube e também pelas redes sociais do Facebook e Instagram. A gente se vê no próximo programa. Até lá!